Nothing more for you. Salve, meu amigo. Como é que tá essa força? Te revendo novamente. Graças a Deus, melhor agora vendo você aqui com saúde, firme e forte, depois de tanto tempo de pandemia. Tô aqui com meu amigo Luiz Carlos, Banda Raça Negra, Festival de Inverno de Chapada de Guimarães, 35ª edição. Feliz de ver você aqui. Feliz de ver você. Mas faz tempo que essa pandemia a gente não se viu mais. E é um prazer estar te vendo aqui, de primeiro, quando eu te olhei. É muito legal ver amigos de perto, de longas datas. E você sabe que você é um cara especial pra gente. E você estando aqui já tá. Metade do show tá garantido. Exatamente, o pessoal não acredita nessa nossa amizade. Eu quero dizer que eu sou muito amigo do Luiz Carlos, de longas datas, realmente acompanho o trabalho dele. E onde ele estiver por aqui por perto, vou estar sempre marcando presença para entrevistar. E graças a Deus você está com saúde, firme e forte, realizando aquilo que você mais gosta, que é trabalhar. Né? Eu acho que o mais importante é a saúde, né? Você tem que ter saúde e vontade de gostar do que faz, né? Como é o que você faz sempre, de gostar de fazer o que você faz. E ajudar as pessoas do nosso ramo, somente como músico, como cantor. Eu queria te agradecer pelo carinho, não só que você faz pelo Raça Negra, mas eu já vi você fazendo por tanta gente, por esse Mato Grosso, lá fora. Tá de parabéns. Exatamente. Deixa eu lá, me perdi no seu caminho, agora é tarde pra voltar. Estabuleza, direi, passei da conta. O programa tem 20 anos e você faz parte dessa história. Obrigado por você estar aqui comigo, estar realizando. Você trouxe uma grande massa aqui, o maior público aqui do Festival do Inverno é hoje com você. Parabéns, meu amigo. É, vamos tirar uma onda, vamos cantar lá. Tem que cantar. Tem que cantar. Fazer o show tem que ser demorado hoje, hein? Com certeza, vou dar um tempinho. Tem que ter diz, hein? O povo merece. Vai ter. Carlos, é o seguinte, quero que você faça aquela graça pra mim, falar meu nome lá no palco, será que dá? Claro, ué. Com a sua equipe? Pode, mas quem pode. Quem que é que fala aí? Daí. Por exemplo, Coruja ou... Porque tá faltando aquele das antigas que não tá aqui, né? Quem que é agora? O Fausto aí. Fausto, vou te dar meu nome aí, tem que falar pra que é verdade. Não, pode não. Então. Agora segura aqui, Luiz Carlos. Vou dar esse meu agasalho. Era o Lula. Tá aqui meu agasalho pra você. Mandei fazer exclusivamente pro entregar pra você. Bom, vou guardar aqui pra mim. Eu não vou resistir. Eu vivo sofrendo, estou vivendo, nasci pra você, não se engana. Não deixe o tempo acabar com o nosso amor. Exatamente. Saudade de você. Bom, saudade. E matar saudade hoje aqui. Né? E obrigado por tudo, obrigado por tudo. Parabéns.
Eu continuo aqui, Festival de Inverno de Chapada dos Guimarães, 35ª edição. Roberto Melo.